O Ministério da Saúde vai investir 100 milhões em pesquisas sobre saúde de precisão, uma abordagem que combina dados convencionalmente utilizados para diagnóstico e tratamento como sinais vitais, sintomas, histórico pessoal familiar, exames laboratoriais e de imagem ao perfil genérico do indivíduo. O anúncio foi feito na última quarta-feira durante evento comemorativo aos 20 anos do programa de pesquisa para o SUS PPSUS em Brasília. O objetivo é incentivar o desenvolvimento científico e tecnológico nacional na área. Segundo a secretária de Ciência, Tecnologia, Inovação e Complexo da Saúde, Carlos Gadelha, o encontro reflete o renascimento do Pacto Federativo pela Ciência, a Tecnologia e a Inovação no campo da saúde. Não se faz SUS sem conhecimento. A ciência deve ser sempre um processo de construção e de avanço para a contribuição da nossa sociedade. Políticas públicas devem estar baseadas na ciência e a ciência é generosa para escutar o conhecimento que vem das pessoas. O PPSUS não morreu e será prioridade em nossa gestão, disse ele. Os projetos devem ser submetidos ao portal do Conselho Nacional de Desenvolvimento Científico e Tecnológico até o dia 19 de setembro. O valor máximo de financiamento é de até 15 milhões e devem considerar a aplicabilidade para o Sistema Único de Saúde. O responsável pela proposta deve possuir o título de doutor, ser coordenador do projeto e ter vínculo com a instituição de execução do estudo. A ação é parte do Programa Nacional de Genômica e Saúde de Precisão Genomas Brasil que tem por finalidade estabelecer bases sólidas para a nacionalização de competências e capacidades científicas. Tecnológicas e produtivas, criando assim um ecossistema de inovação capaz de posicionar o país como uma das nações líderes na área da saúde de precisão.